Jovem, eu cheguei na sala aqui que eu tava em reunião com o Fabiola e a sala tava quente, né? Aí eu desliguei o ar. Aí eu fui ligar o ar, ó. Eu desliguei porque já tava com barulho, ó, pra você ver. Ó, tá vendo? Ouvindo, quer dizer? E ele não tá gelando. Aí o que que eu vou fazer?